tá aqui no YouTube e hoje está jogando um Unboxing Simulator. Então vamos lá. Antes de começar, eu já joguei um pouco. Eu já tá falando pra eu comprar esse machado, gente. Um machado de pedra ou de madeira? Não sei, gente, mas é um machado. Quebra bem mais rápido. Dá 6 de dano. As missões, né? Nossa, o cara não deixou eu pegar o presente. Lá. Acho que quebra muito rápido. Pou. Lá. Olha, a gente tem um presente aí. Como que eu consegui? Equipar. Olha, gente. Dinheiro. Pegar as missões pra ganhar muito dinheiro. Vou tentar abrir essa caixa. Vai demorar um pouco, mas a gente vai conseguir. Aí aqui, abre. Um ano depois. Vamos lá, gente, tá quase. Ei, uma caixona. Computador de um vez. A gente abriu 25 caixas, eu acho, gente. Por isso que eu ganhei esse emblema. Box Scooter. Quebra. A gente consegue comprar um machado novo. Aquele machado ali. Vamos ver. Gente, eu tô com outra conta porque minha outra conta é muito forte, tá? Um dia eu vou mostrar ela, eu farmando com ela. Esse aqui tipo é o do Nubel Pro, entendeu, gente? É do Nubel Pro. Lá. Eu consegui outro violão, gente. Eu não sei, não vou equipar. Já tenho um violão. Lá, a gente é bem devagarzinho por enquanto. Pega a missão, é 900 para a próxima arma. Gente, vamos pegar esse presente. Já que eles estão quebrando, vamos quebrar também. Nossa, vai demorar muito. Lá tá, a barrinha tá indo. Será que ele vai conseguir um hatch nesse? Vamos lá, vamos quebrar. Lá, quase. Quebra. Ah, a gente vai conseguir quebrar. Já tá 200, agora 100. Agora vamos quebrar. Quebra. Pegar a missão. Vamos lá, a gente vai conseguir. E... Uou, quanta moeda, gente. Quanto dinheiro. Quebra. Vamos lá, quebra. Aqui conseguimos um hatch, gente, é um óculos. Mas ele já é nível 2. Vamos equipar esse violão. Tá muito fraquezinho. Uou. O tamanho dessa caixa, vamos quebrar, gente. Vamos quebrar o machado primeiro. Tipo, gente, sabe qual é a minha técnica? Eu compro, tipo, a cada área que eu passo, eu compro 2 armas pra bater. Aí depois de comprar 2 armas, eu compro a próxima área, entendeu? Vindo assim. Consegui comprar uma espada, gente, vamos lá. Esse machado parece de diamante. Lá, aqui, ó. Qual o nome? Qual que é o nome desse machado? Não sei, mas eu quero abrir, vamos ver. É de aço. Aço. Esse aqui é de aço. Quebra. Lá. Isso. Ó, conseguimos um chapéu, gente. Vamos equipar o
óculos, não. Burro explosão. Olha quanto eu tenho desse. 2 violão. Tá, pra próxima área, gente. Quebra. É bem fácil quebrar as caixas grandes. É bem rápido, na verdade. Lá, quebra. Está tirando muito dano com esse machado novo. A gente parece um bandido disfarçado com esse chapéu, esse negócio, esse óculos para se disfarçar. Isso aqui é outra bandana, gente. Essa bandana é 1000 vezes mais forte. Tá dando hit kill aqui nas caixinhas, gente. Vamos lá. Hit kill nas caixas. Grande. Gente, vamos ver. Nosso dinheiro tá aqui. 782. Vamos lá. No próximo vídeo, gente, eu vou arrumar porque não dá pra ver direito o dinheiro. No próximo vídeo. Vamos lá. Não dá pra ver muito bem. Olha, estamos dando 50 de dano. Próxima área, gente, vamos. Já tem uma setinha pra cá. Olha. Esse aqui eles não tem tanto nível. Tá. Comprar. Compramos. E aqui, gente? Ah, pra encantar. Vamos encantar o quê? Nossa bandana, ela é mais forte. Olha quanto ruim aqui tem. Vamos encantar. Aqui. Cantar. Lá. Olha, tá dando 11, gente. Vamos lá. Aqui, vamos lá. Nossa, é muito mais difícil. Não demora tanto. Quebramos. Gente, tem um bolo de moedas lá. Vamos lá. Vamos ver se quebra essa caixa aqui. É quase hit aqui. Já conseguimos um aqui. Vamos lá. É um Optic News. Tô parecendo um cavaleiro de óculos. Quebra. Quebra. Isso. Será que eu não ganho muita moeda? Ou quanta moeda, gente? Nossa, quanto custa a próxima área? Nossa, muito caro. Vamos lá comprar um machado novo? Deve ser caro também, né? Quebra. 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 Conseguimos outro, gente. O mais forte. Vamos lá. Mudei minha skin aqui. É aqui? É aqui. Vamos lá, gente. Pelo que eu sei, aqui na minha... A gente tem que conseguir pets para ficar mais rápido. Vamos comprar esse aqui. Vamos ver quanto custa a próxima. Não dá pra ver, tem que esperar. Espera um pouco. Ai, gente, ele parece Fortnite, só que não é. Essa aqui, ó. 76 mil, vou juntar. Eu compro de duas espadas a cada área, entendeu? Vamos lá. Chegamos. Comprei uma espada nova, gente. Acho que vai quebrar hit kill as caixinhas. Vamos ver. É, tá sendo hit kill. Olha, você tá ganhando gema. Pegar a missão. Tá com muito dinheiro aqui. Gente, conseguiu um raro. Boa! Vamos equipar nossa bandana. Equipar ele. Oh, gente, olha. Nossa, é uma coroa, eu acho. Esse aqui tá facinho até de quebrar. Olha, gente, vamos pegar o presente. Pegar o presente. Tem gente? Não. Vamos pegar. E outro presente lá, ó.
presente demora muito. Melhor a gente parar, né? Porque vai demorar. A menos que alguém ajude a gente. Ajuda a gente. Ajuda eu aqui. A gente tá me ajudando, boa. Vamos lá. Tá quebrando, tá quebrando. Xuxa, tem outro presente aqui. Ele tem muito mais vida. Deixa pra lá. Tá quebrando essas caixas grandes. Mais ou menos fácil, né? Não tá tão fácil, não tá tão difícil. Ó, um hatch aqui, gente. Comum. Uou. É um chapéu de mago. Colorido. Nem dá pra ver por causa dessa coroa. Quebra, quebra muito. Aqui a gente, ó. Pô. Tem outro presente aí, eu nem vou tendo, tá, gente? Ah, outro chapéu. E nível 10. Vou equipar. Esse aqui tá muito... Eles têm a mesma força. Eu quero o chapéu, vamos ver. Agora, pra ver esse chapéu aqui. Esse vídeo a gente vai comprar... Nossa, conseguimos um raro. Raro é bom. Ele não é tão forte. Ué. Não, vou trocar. Vou colocar essa coroa de rei. Que me parece enferrujada. Pegar as missões. Lá. Ele está dando muito dano. E ganhando muita gema. Será que a gente vai conseguir na próxima área Peps? Acho que sim, gente. Então, vamos lá. Ó, conseguimos outro. É o mesmo. Isso aqui é a mesma força. Mais forte que o do rei. Com esse chapéu, o Red Wizard é um dos nossos mais fortes. R$76.000 para a próxima espada, gente. Meu amigo. Dá muito dano, gente. A gente encanta? Não, ainda não temos muitos. Unboxing louco. Unboxing louco, gente. A gente conseguiu a bag. A gente abriu 100 caixas, mas já, gente. Meu amigo. Vamos lá. Bate, bate, bate. Eu acabei de ver quando eu entrei no jogo. Eu consegui umas poções aqui, ó. Ó, de 10% a mais de dano por 20 minutos. Uou. Conseguimos umas asas. Vamos ver, gente. Uou, olha a parte. Não quero, vamos tirar o chapéu, vamos trocar. Aqui, ó. A gente pode voar. Não, não conseguimos. Não, conseguimos isso aqui, gente. Que fica no ombro. Não, não quero trocar vocês assim. Vamos ajudar o cara, ele tá com presente. Nossa, ele quebra bem rápido, gente. Ele tem esses negócios, as asinhas. Lá, quebra, quebra, quebra bem rápido. Uou, quanta gema. Quanta moeda. Lá. Conseguiu alguma coisa. Vamos lá, a gente conseguiu alguma coisa aqui. Não sei, mas acho que não é fraco. Isso. Vamos lá. Não tá ganhando tanta moeda, não. Pelo que eu tô vendo aqui. Isso, vamos fazer a missão. Você não fez. Isso. Conseguimos um épico. Boa, gente. Nosso primeiro épico. Épico é bom. Épico é bom. É um machado. Fica atrás de mim. Meu, quanto tempo
tempo falta pro baú? Bastante. Baú. Vai sair ou não? Lá. Abrir a caixa. Caixa. Gente. Lá aqui. Abrir caixa, abrir caixa. Oh, o cara me ajudou, obrigado. Oh, conseguimos esse. Não, não quero. Vou ficar com esse negocinho de mago. Conseguimos outro. Gente, presente, ele vai quebrar. Ah, ele tá me esperando. Olha lá. Obrigado. Vai me ajudar. Vamos ver se ele quebra rápido. Quer ver? Quebrou. Obrigado. Do amiguinho. Tá. Bom. Isso, gente. Ali ficou um hatch que eu não peguei. Eu não peguei aqui. Acho que ele foi pra mim. Ele foi. Abre a caixa. Caixa, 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 caixa. Abre caixa, abre caixa, abre caixa. Espada. Ali, uma caixa grande. Ah não, aqui também tem mais perto. Vou pegar as caixas que estão mais perto. Conseguimos um hatch. Estamos cheios de hatch. Então vamos upar o nosso épico. Uou, quanto hatch. Clica em tudo, clica em tudo, clica em tudo. Não, aqui não. Gente, mais uma caixa. Pou. Lá. Abriu. Quanta gema? Pegar essa e essa e essa e essa. Conseguimos um hatch. A gente vem devagarzinho. Consigo comprar uma espada, gente. Vamos voltar. Aqui. É bem aqui no spawn. Espada. Armas. A gente vai comprar essa. Uou, que legal ela. Compra. Uou, tipo tem asas. Com essa espada a gente finaliza o vídeo. Tchau, se inscreve e dá like.